caramba! Oi! Desculpa, machucou, molhou alguma coisa aí? Não? Caramba! Poxa! Caramba! Poxa, lá vida! Cacete, que palhaçada! Eu só tropecei só! Caramba! Desculpa! Desculpa! Caiu, desculpa! Eita! Poxa! Você alguma coisa aí? Tá tudo bem? Tá com uma proteção aqui, né? Eu queria molhar você. Vem cá, vem cá!